Deixa.
Thank you.
Eu não vou embora.
Ei, Rafinha, olha um pouquinho aí o negócio. Tá com o bloco aí? Tem? Por que você tá bom? Por que desculpa, não. Pronto, olha, que horas é? Que horas é? 3h42. Posso encerrar 4 horas? Tá bom? Então, quando o bloco do TBT acabar, a gente encerra, pode ser? Só pra vocês tomando cachaçinha. Acabou da minha seta depois, a gente faz uma seta depois. Estupendo. E aí, Rafa, bora? Bora! Todo mundo girou, porra, vai! Todo mundo girou! Thank you.
a galera do Linha Obras lá no meu feed no Instagram. Só quem tiver fé em Deus e gosta de sua família. Só quem tiver fé em Deus, leva a mãozinha pra cima. Joga pro lado pro outro. Joga pro lado pro outro. Joga pro lado. Alô, dono do Thank you.